Salve minha tropa, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos aqui ao meu canal. E galerinha, quero indicar pra vocês este evento Desconto dos 7. Um dos melhores eventos que apareceu na semana aí, minha tropa, trazendo algumas premiações. E por incrível que pareça, eu gastei 157 diamantes nesse evento. Sim, galerinha, peguei todas as recompensas com 157 diamantes. Eu vou provar pra você. Claro, pessoal, que aconteceu isso comigo não quer dizer que vai acontecer com você. Cada caso é um caso. Eu estava vendo alguns youtubers aqui que utilizaram todos os descontos aqui do evento Desconto dos 7, mas pra mim caiu nos melhores descontos. Isso mesmo, galerinha. Olha só esta cagada que aconteceu comigo. Olha só, galerinha, tenho aqui o histórico do evento e eu vou mostrar pra vocês com provas, tá? Porque eu gravei tudo. Olha só, pessoal, com 9 diamantes eu consegui aí o 3 pacotes robô neon, uma caixa, né? Com 9 diamantes, poxa, ganhei uma caixa e tal. Agora caiu no giro grátis, tá, pessoal? Esse giro aqui que tá aparecendo aqui pra vocês aqui. Cadê o giro grátis? Cadê? Tentativa grátis. Caiu aqui, pessoal. Eu recebi aqui através do histórico, né? Parede de gel, essa parede de gel aqui, ó, insana demais. Parede de gel semblante flamejante. Inclusive tá aparecendo aí, já está no meu arsenal. Inclusive ela é muito bonita, da hora, pessoal. Um efeito aí de fogo, muito da hora. Só tem esse bichão aí na frente, mas eu achei bacana, tá, minha tropa? Grátis. Poxa, galerinha, muito top mesmo, tá? Continuando aqui, minha tropa, com um desconto, com 19 diamantes, ganhei 2 pacotes do Livraria da Redenção, que é essa caixinha, tá, pessoal? Só que aí depois caiu numa coisa muito boa, pessoal, que aí caiu nessa tentativa aqui, ó, obtenha itens restantes. Essa parte aqui que cai desse desconto, galerinha, serve ao seguinte: todos os itens que sobraram, tá, pessoal, que eu não consegui resgatar, eles vão vir automaticamente pra mim. Isso mesmo, galerinha, onde tá aparecendo aí pra vocês gravado, onde eu apertei e recebi todas as recompensas que sobraram, pessoal. Então eu recebi a skin, tá, pessoal, essa skin aqui, chamada Conjunto Capa de los Mortos, tá, pessoal. Recebi a Força Explosiva, recebi, se eu não me engano, o emote, ou já tinha, se eu não me engano, e também a incubadora portátil, tá, pessoal, se eu não me engano. Tá aparecendo aqui, galerinha, os itens que eu recebi, ó, que foram mais, ó, foram esses 4 itens aqui, nessa função, tá, pessoal, de coletar todos os itens restantes. Então, esses itens aqui estavam sobrando, tá, pessoal? E quando caiu nessa função, por 129 dimas, eu resgatei todos eles. Então, se eu fizer hoje a conta, tá, pessoal, de tudo que eu gastei dentro aqui do evento, tá? De 9 diamantes, 19, o grátis não conta, tá, pessoal? E 129, eu gastei 157 diamantes. Que loucura, hein, minha tropa? Um evento muito legal pra você resgatar coisas boas. Isso mesmo, galerinha. Coloca aqui no comentário o que você achou sobre isso. Foi cagada ou não, tá, pessoal? Bem, também coloca aqui, pessoal, se você tentou testar, tá, pessoal? Eu não tô obrigando ninguém a testar, mas eu tava vendo alguns vídeos no YouTube aí e tem galera realmente começando aí por 9 diamantes, 19 e tentativa grátis nas primeiras tentativas, tá, pessoal? Então isso é muito bacana, o evento aqui tá bem razoável de você gastar aí seus diamantes. E você conseguiu aí prêmios bons aí, galerinha? Coloca também aqui no comentário. Bem, galerinha, eu quero mostrar pra vocês aqui, pra não dizer que eu tô mentindo, tá, pessoal? Já tô com a foice, uma das melhores foices e bonitas também. Eu também tô com a skin, tá, pessoal? Só que ela vem pra cá, tá, galerinha? Ela não vem pra, logo pro seu cofre aqui em moda, tá, pessoal? Ela vem, se eu não me engano, ela vem em outros aqui, tá? Tá bem aqui, ó. Ela fica aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Eu sei, galerinha, que essa skin é meio cansada, tá, pessoal? Devia realmente ser gratuita. Infelizmente, a Garena trouxe nesse evento. Mas o evento tá da hora. Os outros eu já tinha, tá? Há muito tempo, tá, pessoal? Como emote do Sim lá, do CR7. Também a mochila, tá, pessoal, lá. E outro que eu já tinha também, se eu não me engano, lá, pessoal. Algumas coisas que já vieram nesse evento. Beleza, minha tropa? Então, o que vocês acharam? Coloca aqui também no comentário, tá, pessoal? Então é isso, galerinha. Muito obrigado por ter assistido até o final. Espero realmente que vocês tenham gostado aí do vídeo. E realmente eu recomendo esse evento pra você que quer gastar pouco aí diamante pra resgatar alguns itens legais aí que chegaram. Beleza, minha tropa? Então é isso. Meu nome é Eri Barroso, ninja brabo do Free Fire. Fui! Perfect.